sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know. Yeah, it's too late for me, not too late for you to be great. You see, the pain's worth the truth. I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth. Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds, we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same. We all open different doors. Yeah, we've all got different brains. That's what keeps starting these wars. I just stay within my lane. Hope my words even score. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio pra vocês aí, beleza? GTA V, vida de jovem. Galera, é o seguinte, mano. Penúltimo episódio. Penúltimo, mano. Isso aqui é o penúltimo. O próximo já vai ser o último. Acabou a terceira temporada, beleza? E tá muito da hora, mano. Assista até o último segundo, beleza? E eu aconselho a vocês a assistir até o último segundo desse episódio e do próximo sem falta, beleza? Porque a gente vai ter crédito, cena pós-créditos, entendeu? Vai ter as coisas tudo, mano, que pode deixar uma pulga atrás da orelha de vocês. Então assista do começo ao fim pra você entender e tentar capturar isso que eu vou colocar introduzido no episódio, beleza? Então é o seguinte, galera, deixa o likezão pesado, se inscreva aqui no canal e também... Eu quero pedir a vocês, mano, que compartilhe, mano. Porque o compartilhamento que ajuda a ir pro em alto, entendeu? Então, quanto mais compartilhamento, melhor, beleza? A gente teve 680 compartilhamentos no vídeo passado. Vamos bater 1000 compartilhamentos nesse daqui, beleza? Eu vou mostrar pra vocês lá no Instagram, lá. Então é isso aí. Me siga lá no Instagram também, @iaetj. Eu espero todos vocês. Galera, só dando um aviso rápido aqui também. O InGames, mano. Quem lembra do InGames? O Isaac, que saiu da Gangue Mercenária. O amigão nosso aí ainda, entendeu? Ele saiu da Gangue Mercenária, mas ele continua amigo. Ele tá com um canal de Free Fire, mano. Beleza? De Free Fire. O canal dele vai estar na descrição. Passem lá, mano, pra dar uma força. Ele tá muito perto dos 100 mil inscritos. Passem lá pra dar uma forcinha pra ajudar ele, beleza, mano? Vamos fazer ele ganhar essa plaquinha aí. Pode crer? Conto com todos vocês aí, mano. É nóis, tamo junto e simbora pro vídeo. Aí, ó, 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 tá na hora aí, ó. Acabou de bater aqui, ó. Já chama o patrão. Tu acha que é agora pra chamar o patrão? É agora, chama ele no rádio aí, pô. Ah, tranquilo então. Chama de patrão, ele gosta. Patrão, ele curte, né? Ele curte. Curte, curte, chama, chama. Alô, tu não escuta aí, fala aí o que que foi. E aí, patrão, seguinte, pô. A gente já tá com o caminhão aqui, entendeu? Estamos tudo no jeito, só esperando você passar no... Calma. Beleza, a localização eu vou mandar pra vocês depois no celular, entendeu? Ah, ele vai mandar, ó, aqui, ó, no GPS, ele vai mandar. Pega logo a visão, entendeu? É pra pegar um menino do Dodge Charger, entendeu? Ué, Dodge Charger, tá ligado? Dodge Charger. Pergunta pra ele como é que ele vai saber quem é. Ué, se tiver outro... Como que a gente vai saber quem é, pô? E se tiver outro carro desse daí? Irmão, tem uma coisa, rapaz. Um carro desse nível, só existe ele aqui, entendeu? Só esse cara tem esse carro. Não é possível que tenha dois, entendeu? Ah, então beira as mãos. É o fundador de Charger. Avisa ele, avisa ele, avisa ele. Tranquilo então, patrão. Se você acha isso, tudo bem então, entendeu? Você que sabe, patrão. Então a gente vai fazer a missão, tudo certinho. Aquele, qual que é o nome dele mesmo? Isso mesmo, isso mesmo. O nome dele é TJ, entendeu? TJ, o nome dele. Ah, aquela que tu passou o irmão dele, né, pô? Esse mesmo, esse mesmo. Então bora. Vamos descer, tranquilo, vamos descer. Tranquilo então, chefe. Obrigadão, passa a localização aí. Aberto aí, mano. Que carro é esse aqui, doidão? Ué, meu carro, doidão. O que que tem? Não pode, não? Cadê o Mustang? Que carro é esse?
Irmão, esse é o meu carro. Você acha que eu não percebi, não? Você acha que eu não percebi, não? Que você que pegou meu Mustang, você que roubou. Já falei pra parar com essas acusações sem fundamento. Eu sei, né? Eu sei. Se eu tô falando é porque eu tenho certeza, entendeu? Eu sei. Você, foi você mesmo que pegou. E outra, você olhou tudo que tem naquele carro lá. Você estudou aquele carro lá pra poder vencer aquele carro lá. Mas esse daqui você não estudou, não. Esse aqui vai ser uma novidade pra você, meu parceiro. E você não conhecia esse carro aqui, não. Agora você vai conhecer, entendeu? Isso aí é trapaça, é o nome disso. Trapaça? Trapaça por quê? Você escondeu as cartas, entendeu? Rapaz, trapaça. Desde o início trapaça. Você sabia qual carro que eu ia correr. Né? Você falou que ia correr com o Mustang. Mas o que importa? Eu não falei importa. Que eu ia correr com o Mustang. Você que descobriu sozinho. Entendeu? Não importa. Na verdade, você já não ia me ganhar com o Mustang. E agora não vai ser com essa furrequinha aqui que você vai me ganhar, não. Entendeu? Ai, ai, beleza. Tá todo mundo aí, ó. Tá todo mundo aí. Cuidado com a vergonha que você vai passar. E deixa eu te falar. Não me provoca, Dê. Deixa eu te falar só uma coisa. É até onde essa corrida? É até o campo de golfe. Como vai ser? Campo de golfe, beleza. É um bate e volta. Lá no campo de golfe vai ter um barril. A gente vai chegar lá, rodear o barril e voltar. Quem chegar aqui primeiro vence. É. Beleza, beleza. Então vamos, então. Parceiro, tá tudo registrado agora. Boa sorte, boa sorte aí, mano. Demora. Não, tudo gravado, mano. Gravei aí, mano, já você viu isso aí, né, Alex? Você viu isso aí, né? Não, eu gravei tudo, mano. Tá qualquer tremendo, coisa, tá em choque. Registrado. Tá em choque, tá em choque. Se perder, vou mandar já lá pro grupo de todo mundo pra todo mundo zoar ele, mano. Aí tu já precisa de boa sorte, mano, que tu vai ganhar, tá ligado? Então. Rapaz, é isso, tomara, mano, tomara, porque o carro dele não é pouca coisa também, não, tá ligado? Mas o que importa é o corredor, tá ligado? Quem tá dentro do carro, atrás do volante. Demorou. Deixa eu ir lá, mano. Vai lá, mano. Aí, pô, na moral mesmo. Corrida vai começar daqui a pouco, entendeu? É verdade. A gente tem que se preparar pra pegar o cara do Dodge Charger, entendeu? Não vai esquecer esse carro, hein, mano. Relaxa, corrida, já tá na vida. A corrida deve ser pra lá, né? Com certeza, com aí, certeza. Tu sabe qual que é esse carro, né, mano? Sei qual que é o Dodge Charger. Agora vamos pegar isso aqui, esse caminhão aqui. Vamos ficar esperando mais lá na frente, beleza? Vamos se posicionar então, bora. O patrão vai ficar desapontado. Tranquilo, vambora, deixa comigo. Bora. Thank you.
Fica pianinho aí, meu irmão. Fica pianinho aí, nem te mexe aí, entendeu? Fica quem são vocês? Ai, minha cabeça, pra onde vocês estão me levando, cara? Não te interessa, meu irmão, se não te interessa. Fica na tua aí, ó, pianinho. Nem te mexe muito não, entendeu? Doido, pelo amor de Deus. Eu acho que vocês... Ai, eu acho que houve um engano aí, cara. O que que tá acontecendo? Piano mal, fica na tua, rapaz, caramba. Ah, esse cara aqui tá... Irmão, fica na tua, não te mexe, meu filho. Cara, eu não devo nada a ninguém, cara. Me deixa sair daí. Ai, nossa, meu Deus do céu, velho. Caraca. Quer saber, meu irmão? Quer saber? Toma! Esse velho, até paguei o farol aqui pra eles não perceberem. Eita, mano, eles pararam ali, ó. Acho que aqui não tem saída, não. Eita, mano, eles estão saindo. Deixa eu sair do carro aqui. Até tirei a camisa, tá cheio de... Tô com muito calor, velho, aquela camisa de frio. Eita, meu irmão, eles foram lá pra trás, velho. Eles tão indo lá pra trás. Será que eles vão ficar nessa casa aí? Mano, pegaram o Clark pensando que era eu, velho. Tenho certeza, mano, que esse cara lá é os caras lá dos colombianos. Tenho certeza, velho, porque o Clark não tem nada a ver com eles, velho. Ah, agora tudo faz sentido, pô. Agora tudo faz sentido. Talvez esses capanga idiota pegaram ele porque ele tava com Dodge Charger e eu não tava. Caraca, doidão, na moral, tem que fazer alguma coisa, velho. Esse cara não pode ficar aí no meu lugar. O cara é um otário, mas só que... Ele não fez nada pra merecer isso aí, entendeu? Eu tenho que dar um jeito, velho, tenho que dar um jeito. Já sei até quem eu vou procurar. Entra.
tu, velho. É. Opa. E aí, meu garoto? Tá pegando? O negócio é o seguinte, eu não sei seu nome, pai do PH, né? O negócio é o seguinte, os caras que atacaram ele, entendeu? Que fizeram isso com ele, apareceram de novo, entendeu? Olha só, eu tô tentando esquecer tudo isso e você vem aqui me lembrar do meu filho, é isso? Não, porque eu lembro que você falou que queria vingança, que você ia atrás. Então, tipo, é uma oportunidade de você ter a sua vingança, entendeu? E aconteceu uma coisa que é o motivo de eu estar aqui. Eu tava postando uma corrida com um cara e tal, e eu acho que pegaram ele confundido, entendeu? Pensaram que era eu, por causa do carro. Pegaram o cara, e o cara não tem nada a ver com essa situação. Pegaram ele, levaram ele. Eu fui seguindo até pra ver onde eles levaram. E o cara tá lá, sem culpa nenhuma, entendeu? Pra poder, tipo, pagar pelas coisas que eu fiz, eu, o PH, entendeu? Por que você não fez BO pra polícia, então? Ah, meu irmão, porque eu tenho que ir lá resgatar esse cara aí. Eu tenho que ajudar esse cara, porque a gente não pode perder nenhum minuto mais, entendeu? Rapaz, é o seguinte, eu não conheço, entendeu? Então o problema não é meu. Você vai tentar fazer o calma aí, polícia, pô, certo? Calma aí, calma aí. Imagina se fosse o PH, pô. O cara tá lá, o cara é inocente. Imagina a família dele como é que vai ficar se aquele moleque morrer, se acontecer alguma coisa com ele. Entendeu? Vamos ajudar ele, pô. Vamos lá e você aproveita ainda. Vai ser a sua vingança, entendeu? Porque você vai pegar os caras que fizeram isso com o PH. E outra, você não vai estar sozinho, eu e você. Tem um cara que vai me ajudar também. Ele é forte, ele tem uns capanga. Ele... A gente vai conseguir tudo certinho, entendeu? Sei não, hein, rapaz. Eu tô falando, beleza, com você, vai ser, a sua vingança vai vir, essa é a hora. Se você quer se vingar, essa é a hora, pô. Me ajuda, beleza, nessa. Beleza. Ok, já entendi o que você tá querendo falar. Bom, quem é esse cara que tá falando? É o Fred, é um cara que me contratava pra fazer o serviço, eu vou falar com ele e tal e a gente vai lá, entendeu? Beleza então. Beleza? Qualquer coisa eu... Vamos agora. Agora? A gente não pode perder nenhum minuto mais, vamos agora. Vou pegar o negócio na gaveta ali e a gente vai lá. Beleza, vou te esperar lá no carro, hein. É igual lá fora, lá. Ok, caraca, doidão, na moral, que merda, velho. Ah, velho, vou apresentar ele pro Fred. E tudo vai dar certo, mano. Deixa eu pular esse muro aqui que eu não vou passar lá por baixo, não. Aqui, ó, vou esperar ele aqui no carro. A gente tem que resgatar, mano. O Clark não tem nada a ver com isso, velho. Como eu disse, ele é um otário, entendeu? Ele é um otário. Mas ele não tem nada a ver com a situação, mano. A gente não pode deixar ele sofrer pelos nossos atos, entendeu? E aqueles caras têm que acabar com isso logo. A gente tem que acabar com isso logo. Ai, velho, caramba. Tá pronto? Sempre tive pronto, meu garoto. Beleza. Só entrar aí, ó. Vamos lá pra casa do Fred lá e vamos... Me assusta não, hein, rapaz. Não, tranquilo. Tô acostumado a ver isso aí. Beleza? Ah, é? Aham. Beleza. Só vamos.